Au plaisir, vous souhaitez? Abraham de Ver, vous souhaitez? Skol Pratico, Paul Fish, Santa Cruz, vous souhaitez? Et Maria Collège, vous souhaitez? Giuseppe Europa Aruba ha partecipato in Pitch Time Aruba e sa che ha cominciato desde il lunedì marzo e parte di leader and coaches in un differente tagliere. Nel lunedì giugno in un'area tarea di creare un mese un'equipe con quale aiuta noi a fare il progetto e nel caso anche nel lunedì giugno mi ha creato un'equipe di 6 hobby o a fare Step Europa in realtà. Step Europa è un progetto che tiene come meta di un'arte sul valore nel caso anche nella nostra scuola secondaria e nella nostra scuola culturale e consigliere di forma che va a seca vedere nella scuola secondaria. Nós fazemos aqui desde o lunes de outubro, nós começamos com o launching event, aí nós terminamos o projeto com competência entre quatro escolas, e quatro escolas aqui de trajetória de Step Europa, recebidas ayer de três diferentes tipos de baile, e aí nós temos que apresentar uma combinação de três diferentes tipos de baile de competência de Step Europa. E diferentes escolas, nós temos quatro escolas, nós temos Maria College, nós temos SPO Santa Cruz, nós temos Maria College, Mont Plaisir College e também Abraham de Ver School. Desde o início, botou aqui a diferença entre todas as escolas, também na localidade de Baruba, está sendo influência de Besaki, mas seguro dentro da trajetória, não a uni, e nós temos aqui, e final de aula, seguro um time, quatro escolas com a uni, para o que está separado para Baruba, e nós temos o resultado que acaba pelo que está separado para Baruba 2021. E metà di sempre roba da passare, è che noi stiamo facendo per medici, sicuro non stiamo facendo anche più aia, però mi chiedo sicuro che stiamo facendo ampia su piattaforma, non stiamo facendo anche più grandi, non stiamo facendo differenti scuole, differenti età, non stiamo facendo anche differenti arti. Mi chiedo come sono a gradirsi sicuro che la sede a Aruba e Pitch Time a Aruba qua sia anche possibile, mi do sponsor a Aruba Bank e Seater qua sponsormi, e sin dubbio è team di Step Europa completo e commissione, e anche tutti i volontari che aiutano a fare la trajectoria di Step Europa qua sia anche possibile. Absoluto! Mon plaisir commence! Ela bem hobby bom, nós a plana de andar de training, para emocionar, nós a treinar, vamos a 2 horas para dia para pista. E emocionar também a grave coreografia e na treinar na casa. Claro que sim, me dá hobby excited, emotional, ela toma hobby energia, de não somente de mim, mas de emocionar também. E a homem está sendo um bom com ela, que tá, it's not, bom, eu não posso explicar, Nós temos que representar, mas não compreender, dia 27, nós temos que representar Step It Up na Pitch Time. Isso é um show que está aí, está no talent show. Nós vamos fazer diferente com alguns na escola que é muito na mesa. Me dá hope que mais muito na escola está entusiasmo para não fazer o baile também. Porta, nós temos uma ou duas coisas no dia, mas nós temos que ir lá. Você tem que dar uma surpresa. Me quero agradecer tudo maior que investir no tempo, para trazer muito na training, Step It Up também, para organizar eventos aqui, para fazer assim, evento aqui, lá nós não temos crowd, assim, wow, fantástico, e é muito também, assim, a hope de Jake, a minha hope de Danke, na Step It Up, e na maior, e também na Mão Presidente Colégio, que também a suporte muito all out.